Selva emaranhada. Emaranhada. Emaranhada.
Bíblia, aos pedaços, nas chamas. Bíblia, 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 pedaços, aos pedaços, pedaços. Nenhum, mas continua com os pedaços, continua com os pedaços. Nenhum perto do outro, vai, gente. Aos pedaços, nenhum perto do outro. Não, nenhum perto do outro. Nenhum perto do outro. Escapas da selva emaranhada. Fiquei sabendo, ao mesmo tempo que eu fui avisado, que as minhas filhas. Que as minhas filhas? As minhas filhas. Eu cometi um crime. Eu tinha acabado de atravessar a cidade com meu velho amigo Tiresias. Subi imediatamente o morro com as buscas para encontrar o corpo do meu neto, lixado pelas minhas filhas. Lixado? Lixado pelas minhas filhas. Lixado pelas minhas. Gente, vocês estão assim, minhas filhas. Ah, é? É, pronto. Vocês estão recebendo aí o fundo ou não? Vocês estão recebendo aí o fundo? Ah, não, então o Zé deve ter mudado, deve ter adaptado. Você podia ter lixado pelas minhas. Lixado pelas minhas. Aí, as menos importam. Aí, porque aí depois você aí, depois você não fala, eu fui informado. É, já acabei de falar isso. Quem? Eu fiquei sabendo que eu fui informado que as minhas filhas têm cometido crime. Subi imediatamente o morro com as buscas para encontrar o corpo do meu neto lixado pelas mênades, minhas filhas! Pelas mênades, minhas filhas! Estou escondendo, estou fazendo um cano. Mênades é cano. Com medo de entrar. Não. Minhas filhas! Pois é, eu tinha a impressão que era isso. É isso. É um título de ele mascara. Tá. Lixado pelas pênaltis. Minhas filhas! Pelas pênaltis, que nada. Minhas pênaltis. Minhas filhas. Aí começa a ver. Autônomo. Mulher. Não, se você der. Autônomo. Pelas pênaltis. Minhas filhas! Vou dizer a verdade, agora encontrou ela. Eu já vi com isso. Mortais. Eu falo em nome de todos, de mim,
mais que todas. Porque eu abandonei Fuso ter aulas, Maria. Não, mãe, fala com ele, porque... Corte, costura. Pra subir mais alto, pai. Não, não, você fez muito movimento e não falou com ele. Tá. Pai, pode se orgulhar o máximo de nós. Ficar todo inchado porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Eu falo em nome de todas e de mim, mais que todas. Porque eu abandonei Fuso ter aulas, marido, corte e costura, pra subir mais alto, pai, e caçar feras com as minhas próprias mãos. Avanço, trago nas mãos, como o senhor pode ver, esse primeiro prêmio. Não, trago nas mãos, como o senhor pode ver. Tenta passar pra ele, passa pra ele segurar. Esse, trago nas mãos, pega como o senhor pode ver, esse primeiro prêmio pra ser dependurado no alto do seu palácio. Envaidecido com as nossas aventuras. Eu vou marcar isso. Vai. Trago nas mãos. Quase. É, depois do final, vocês passam para ele mesmo. Trago nas mãos, como o senhor pode ver, esse primeiro prêmio para ser dependurado. Não, não, você tem que chegar pertinho, assim, que tal você de longe, assim, mostrar a cabeça, senhor? Dá a cabeça, pai. Mas você não precisa fazer tão louca. Você pode fazer mais arrastando, você dá um excesso de coisa, entendeu? E perde um pouco a verdade. É, era louca. Porque eu abandonei Fuso Tear, aulas, marido, corte, não costura. Não parado. Porque eu abandonei. Começa. Parado. Pai, pode se orgulhar o máximo de nós, ficar todo inchado, porque... Fica parado. Criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Eu falo em nome de todas, de mim mais que todas, porque eu abandonei Fuso Tear, aulas, marido, corte, costura. Eu subi mais alto, pai, e caça feras com as minhas próprias mãos. O Nutella tá sem frente de luz. Desculpa. Trago na mão, como o senhor pode ver, esse primeiro prêmio pra ser dependurado no alto do seu palácio. Não, mas peraí. Você não pode fazer tão louca. Você tem que achar que você tá homenageando seu pai. Você não pode. Você tá fazendo excessivamente, caricatamente louca, entendeu? É melhor você fazer com mais crença. É porque você é muito oficial, ele fala inteiro, você fala em pendurar na cabeça do leão. Entendeu? É como era de equívoco. Pai, pode se orgulhar o máximo de nós. Pai, pode se orgulhar o máximo de nós. Ficar todo inchado porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Eu falo em nome de todos. Mais que todas. Que eu abandonei Fuso Tear, aulas, marido, corte, costura, pra subir mais alto, pai, caça feras com as minhas próprias mãos. Eu trago na mão, como o senhor pode ver. Trago na mão. É, bem solene. Tá. Você fica aí mesmo o tempo todo de costas pra tanta gente? A gente tem feito assim, de costas, né? Você tá muito visão sinistra, ela gente. Chega aqui, será? Não, se você tá assim, você pode até ficar aqui, mas você vai ter que virar uma hora para lá. Porque você tá muito longe de todos. Não, é como se você estivesse numa cerimônia do palácio e que você fala com ele, mas ao mesmo tempo você se interessa à plateia, à assembleia, às pessoas presentes da cerimônia. Então vai, chega até ele, você chegou assim. Dançando de alegria. Pode se orgulhar o máximo de nós, ficar todo inchado, porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Eu falo em nome de todas, de mim, mais que todas. Não, você não pode demonstrar que está tão bêbada.
Sabe quando você bebe e enfrenta uma coisa, então você tenta não ficar tão bêbada? Tá. Tá. Se não é louca, é pronto, acabou. É. Pai, pode se orgulhar o máximo de nós. Ficar todo inchado porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Eu falo em nome de todas, de mim mais que todas. Porque eu abandonei fuso, tear, aulas, marido, corte e costura. Para subir mais alto, pai, e caçar feras com as minhas próprias mãos. Não, tá bom, pai. Para subir mais alto, pai. Ela tem que se levar mais a sério. Se você fica fazendo um papel de louca todo, a gente é louca. Não dá credibilidade a nada que você fala. Eu acho bonita para subir mais alto e caçar feras. Sabe? Ela afinal, é a presidenta da cidade, sei lá, rainha da cidade. Pai! Pai, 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 pode se orgulhar o máximo. Pode se orgulhar, padre. Pode se orgulhar o máximo de nós. Ficar todo inchado, porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Não, mas você fala baixo, sim. Você tem que falar, é como se fosse um discurso durante um pouco todo. Pai! Pode se orgulhar o máximo de nós. Ficar todo inchado. Porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Não, espera um pouquinho. Seja mais exata. Não sei. Peraí. Como se você não tivesse tão bêbada. É o compasso pacto agora. A gente tinha feito uma coisa tão boa, mas eu sei que é 2017, que era. I sem ponto, I. Lembra que você falava, vai, tá, uma coisa quase Cacilda, assim, né? Sim, mas era uma muito Cacilda, bom. Mas aqui, não dá, tá uma coisa muito, não. Muito gesto, muita coisa e pouca credibilidade no que você está dizendo. Tá. Eu vou buscar fazer assim de novo. Você tem que fazer numa cerimônia pública. Tá. Não, pode fazer rápido, não tem problema. Tá. Pai, você pode ficar orgulhoso de todos nós, é rápido. Mas o que está falando é que você está com excesso de embriaguez. E não precisa, já tá sabido. Você tem que segurar a embriaguez e falar para o público respeitosamente, republicanamente, para o pai. Vai. Pai. Pode se orgulhar o máximo de nós. Ficar todo inchado porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Então, mas volta pra ela. Eu falo. Não, se volta totalmente. Aí você volta totalmente agora. Porque criou. Mas não sai do lugar. Pode ser no mesmo lugar, só virando pra ela. Pra elas, né? Pra ela. Olha, quando ela começar a falar, para de fazer o anúncio, tá? O compasso quarto, para. Ela segura. Pai, pode se orgulhar o máximo de nós, ficar todo inchado, porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Eu falo em nome... Você podia ter, porque criou as mais valorosas... Você podia falar para o público... Porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Pai, pai, pode se orgulhar o máximo de nós. Ficar todo inchado, porque criou as mais valorosas. Se volta pra ela. As mais valorosas. Oh, porque criou as. Diga pro público também. Porque criou as mais valorosas filhas entre os mortais. Eu falo em nome de todas e de mim, mais de todas, porque eu abandonei fuso, tear, aulas,
marido, corte e costura, pra subir mais alto, pai. E caçar feras. Pra subir mais alto. Pra subir mais alto, pai. E caçar feras com as minhas próprias mãos. Trago na mão, como o senhor pode ver, esse primeiro prêmio pra ser pendurado no alto do teu palácio. Envaidecido com as nossas aventuras. Envaidecido com as nossas aventuras. Convida os seus amigos para o banquete. O senhor está feliz, não é, pai? Não avança, né, Marcelo? Pode avançar. Fica aqui? Sei lá. Porque não pode fechar, né, Zé? Assim, de fechar o tempo inteiro aqui, né? Não, mas volta. Você tem. No meio. Não pegue a cena. O ritmo bárbaro acabou. Pega a cena como se você estivesse numa assembleia de devas. Você tem três personagens. Você tem o pai, você tem o público de devas e você tem as suas irmãs. E você tem o palácio onde vai ser pendurado, que está sem luz no lugar onde vai ser pendurado, mas que devia ter luz. Entendeu? Você tem que falar como se fosse uma bala cena. Como se fosse uma perua. Tá. Trago na mão, como o senhor pode ver. Não, esse. Pega mais embaixo. Volta de antes, ou pode ser daqui? Não, daqui. Trago na mão, como o senhor pode ver, esse primeiro prêmio para ser dependurado no alto do teu palácio. Envaidecido com as nossas aventuras. Convida os seus amigos para o banquete. O senhor está feliz, não é, pai? Pela ação brilhante que praticamos. Não, senhor, eu tô sem freio! Isso é matança! Obrigado, pera uma coisa. Tô sem freio. Isso é matança! Porque aí você não pega a voz e você vai fazer. Não! Mais acusatório? Como? Mais acusatório? Não. É assim que respira. Porque você não está respirando, então você não coloca a frase clara lá. Isso é matança! Você vai pensando, entendeu? Depois de dor sem freio, o senhor. Aí. Tenta explicar o ministro Jalo pra ela. Isso é matança! Tá. Você tem que falar claro, entendeu? O senhor está feliz, não é, pai? Pela ação brilhante que praticamos? Não, segundo. Não! Sem freios! Era a vida que você sangrou pra uma cena de teatro. Peraí, que o Tafira escrito aí. Brilhante era a cena que você sangrou pra uma cena de teatro. Porque não se sufoque. Não se deixe sufocar. Respira. Isso é matança! Com as suas mãos, miserável! Brilhante era a vida que você sangrou pra uma cena de teatro. Pra uma cena de teatro. Pra uma cena de teatro. E vem me convidar até Devas e a mim pra esse banquete, pra esse jantar. E vem me convidar até Devas, porque é uma vergonha fazer isso na frente de Devas. Vem me convidar até Devas e a mim pra esse banquete, pra esse jantar. Primeiro eu choro por vocês, por toda a tua desgraceira. Depois. Depois eu vou chorar por mim. Depois eu vou chorar por mim. Esse Deus pode até estar fazendo justiça, mas castigou duro demais. Brônios, Deus nascido da minha filha, Semele. Brônios, Deus nascido, como é que ele fez isso? Brônios, Deus nascido da minha filha, Semele. Semele. Deus, nascido da minha, não engula. Sabe, esse que é o problema, respiração.
E vem convidar. E vem me convidar. A Tebas e a mim para esse banquete. Para esse jantar. Primeiro eu choro por você. É isso que eu estou... É que você emenda sem respirar. Sabe? O texto não fica claro. Tem que respirar e dizer as frases cristalinas da pista. Primeiro eu choro por vocês, por toda a tua desgraceira. Depois eu vou chorar por mim. Esse Deus pode até estar fazendo justiça, mas castigou duro demais. Brônios? Deus nascido da minha filha Semélia? Que fecha! Sempre de mau humor, velho! Sabe a hora dele? Sombrio, chato. Poxa lá, meu pai. Ui! Se meu filho virasse caçador, saísse a caça com os garotos de Tebas, mas... Não! Esse só quer saber patrulhar os deuses e contra... O senhor tem que falar com ele. Onde ele está? Por que ele não está aqui ainda? Mas ele tira uma... Por que ele não está aí? Por que ele não está aqui ainda? Alguém vai chamar? Não. Alguém vai chamar? Não, uma vez só. Eu quero que ele... Olho no olho, veja. Quero que ele... Olho... Quero que ele... Olho no olho, veja como eu estou feliz. Não. Como eu estou feliz? Como eu estou feliz. Não. Quando você tomar consciência do que você fez e cair em si, vai sentir uma dor, né? Dor. Mas se ficar assim, pra sempre, no estado que está, não vou dizer que vai ser feliz. Mas vai ficar sabendo o que é ser infeliz. Não fale tão isso. Que te magoa, pai? Te magoa, meu pai? O que tem de tão triste e lúgubre nisso? Primeiro, levanta meus olhos. Agora você deve ir em cima do pendeu. O que te magoa, meu pai? Entra mais. O que te magoa, meu pai? O que tem de tão triste e lúgubre nisso? Pronto. Por quê? É mesmo? Mudou alguma coisa. Está mais luminoso e diáfano que nunca. É isso que você aposta. Aí você está mais luminoso e diáfano que nunca. Eu também, o Tireza também acha isso. Hã? O Tireza também acha que está mais luminoso. Está mais luminoso e diáfano que nunca. Está brilhando, pai. Está brilhando, né? Está bem. Primeiro, levanta teus olhos. Olha para o céu. Pronto. Por quê? É o mesmo? Não fique no olho para você, você pergunta para ela. É o mesmo? Como mudou alguma coisa? Está mais luminoso e diáfano que nunca. Hã? Ele não vê. Está brilhando. Eu não sei bem do que você está falando, mas uma coisa me vem vindo. Uma coceira no cérebro. Peraí, por exemplo, quando tem isso, você tinha que dar uma sacudida real no meu corpo e depois voltar ao outro. Para voltar outro depois da sacudida, é isso? É, olha, essa cena vai ficar muito melhor se você fizer ela com uma grande dama. Tá. Pensa na tua avó. Ah. Olha! Não, como uma pessoa sensata. Hã? Como uma pessoa sensata, fica muito melhor. Se não fica louca, então tem que ser da louca. Tá. Entendeu? Tá ficando muito bom.
Está mais luminoso e diáfano que nunca. Está brilhando. Eu não sei bem do que você está falando, mas uma coisa me vem vindo. Uma coceira no cérebro. O que é mesmo? Agora parece que sou eu de novo. Eu sinto que você é bom, está tocado como ele toca. Mas de qualquer maneira, toca um pouco mais longo para ele sentir e depois ele entender que não está funcionando. Perfeito. O que me estranha... É uma pessoa que tem que nascer a cada momento. Não é mesmo? Você finge que está aqui, recebeu o barulho. Deixa eu te perguntar uma coisa, Zé. Oi. Quando tem essa quebrada, pá, e que ela volta, é... Por isso que eu sentia que ela... Bom, é porque eu não sei pra onde ir se ela não tá baca, no... se ela não tá mais doida no começo. Aqui seria pra voltar pra onde, né? Entende o que eu quero dizer? Pra saiu da bebedeira. Mas se ela tá dama desde o começo, ela vai pra onde? Não, é uma dama querendo. Tá bêbada, tá. Mas ela tá segurando. Tá. Entendi. Como uma mulher de Prisola, que bebia pra caralho, mas de repente ela aparecia. Oh. Ela tinha que fazer o diabo pra não parecer que tava bêbada. Tá. De todo mundo. Uma coisa me vem vindo, uma coceira no cérebro. Uma coisa me vem vindo. Uma coceira no cérebro. Não pode até coçar, uma coceira. Tá. Mas é bem concreto. Tá. É de um o que, que tem antes cara? Mesmo? A moral, está brilhando. Uma coceira no cérebro. Está brilhando. Ela vai receber a moral agora. O que, que você fala, pai? Antes olha, da coceira. O Nietzsche fala que a moral é uma coceira no cérebro. E ela agora vai. E ela vai voltar com o super-ego dela. Ela vai entrar com a moral. Entendeu? E na moral faz ela sair de todo o dionisismo e ver a realidade. Tá mais lá. Por quê? Pronto, por quê? É o mesmo. O dom. Está mais luminoso e diáfano que nunca. Está brilhando. Ele está deslumbrado. Ele está deslumbrado, cara. Ele está deslumbrado. Não, ainda está deslumbrado. O que eu faço? Não sei mais. Ele está deslumbrado. Não, mas faz desistindo, entendeu? Ela não vai sair disso, ela vai morrer louca. Eu não sei bem do que você está falando, mas uma coisa me vem vindo. Uma coceira no cérebro. Agora parece que sou eu de novo. Eu não sei bem do que falamos antes. Coisa me vem vindo, uma coceira no cérebro. Agora parece que sou eu de novo. Do que falamos antes? Então você
Acho que sim. Mas do que falamos antes? Na casa do Pinho, você deu seu nome. Que Ekion? Fabuloso Ekion. Semeado dos dentes do dragão. Você me deu pra ele. Criança, nessa casa você partiu do seu amor. Penteu! Fruta do nosso amor, meu e de Ekion. De um leão. As minhas amigas de caça estão me dizendo. Olha bem. O que ela fala? Não? Olha, olha, Vargas. Reconhece de novo? O que? O que eu vejo? O que eu tenho na mão? Então, você ainda acha que parece com a cabeça de um leão? Desgraçado. Amaldiçoada, desgraçada, fracassada! Não! Eu estou segurando a cabeça de Pentel! O que eu vejo? O que eu tenho na mão? Você ainda acha que parece com a cabeça de um leão? Fracassada. Amaldiçoada! Desgraçada! Não! Eu estou segurando a cabeça de Pentel! Morreu meu pai. Em casa? No palácio? Nos arredores? O Dionísio nos reuniu a todos e numa só cena, num só golpe. É isso? É. Num só golpe, destruiu ele, você, a nossa cidade, o nosso palácio e eu. E além de destruído, fico sem descendência masculina, saída dessa fruta do teu ventre miserável. Eu vejo aqui na minha frente natureza morta. Comida esbagaçada, jogada fora! Ah, filho, filho! Você só tinha olhos para os seus, da nossa casa. E nós tínhamos os olhos voltados só para você. A nova visão da nossa casa. Todo o nosso povo te respeitava, te temia. Ricardo, aí você é bom você pensar bem hoje. Do pessoal que está no poder. Pai,
Você vira fascista, de repente, por amor ao filho. Tá. E você fala isso bem. Tá. Ai. Pai! O médico falou pra mim. Agora eu compreendo. Pulou de um saquinho de pulão, coisa. Eu fui usada por Dionísios. Ah. Pra acabar com a casa do senhor. Claro. Dionísio se sentiu ultrajado porque vocês não acreditavam que ele fosse um deus. A inveja de vocês não podia admitir que ele fosse filho de Zeus. Com a irmã de vocês, a minha filha Semele, adorada. Onde está o resto do corpo do meu filho? Aí é legal você dizer, mas... Claro, inclusive sem um pé na frente ou para trás. Claro. Claro. Vocês. E vocês não acreditavam que ele fosse um Deus. A ideia de que vocês não tinham admitido que fosse filho de Zeus com a irmã de vocês. Você é minha filha adorada. Onde está o resto? Olha para ela, todo mundo. Olha para ela, tudo. Para a Semele? É. Reventa de novo, Semele. O resto do corpo do meu filho. Uma canseira imensa eu procurei, eu te encontrei. Eu trouxe. O que é mesmo? Qual o papel ali? É isso? Qual o papel de um penteu na minha loucura? O mesmo que o teu na dele. Não, o mesmo que o teu. O mesmo que o teu na dele. Ele aceita esse pecado. O mesmo que o teu na dele. Protagonista. Não sabia adorar. Mas suave. Tá. Mesmo que o teu, Fabio. Protagonistas de não saber adorar. Protagonistas de não saber adorar. Nós estudamos adoração, mas é adorar. Protagonista, mesmo que o teu, Fabio. Protagonistas de não saber adorar. Então Dionísio nos reuniu a todos numa só cena e num só golpe destruiu ele, você, a nossa casa, o nosso palácio. É legal porque aí eu baixo fascista. E eu que fico sem descendência, mas tá rindo. Aí eu baixo fascista. Tá. Como é? É bem suave, é bem bonito, é. Porque o muito legal é esse contraste que ele acredita em Dionísio, mas ao mesmo tempo ele é fascista. Ele quer descendência masculina, se for mulher ele mata. Mesmo que o teu da dele, protagonistas de não saber adorar. Então, Dionísio nos reuniu a todos numa só cena. E num só golpe destruiu ele, você, a nossa casa, o nosso palácio e eu, que além de destruído, fico sem descendência masculina saída dessa fruta do teu ventre miserável. Do teu ventre miserável? Do teu ventre miserável. Que eu vejo aqui, à frente, natureza morta. Comida esbagaçada e jogada fora. Ah. Filho, você só tem olhos para os seus, para nossa casa, para o nosso palácio. E nós tínhamos os olhos voltados para você. Só para você. A nova visão da nossa casa. Nova visão da nossa casa. Não critica. Nova visão. Você. Na PEC, 20 anos. Você, como é? Nós tínhamos os olhos voltados para você. Só para você. A nova visão da nossa casa. Ah, não, mas
a crítica nova, acabou a esperança, acabou o PEC, acabou o Fibra CN. Quer dizer, é a nova visão da nossa casa. Ele acredita nisso ainda. Ele disse que tem um xilique fascista, entendeu? E nós temos os olhos voltados para você. Só para você. A nova visão. A nova visão. A nova... Mais místico até. Essa coisa do Dória, a nova visão. A nova visão da nossa casa. A nova visão da nossa casa. A nova... Você tem que... Não faz ironia nenhuma. Acredita nisso. A nova visão da nossa casa. Todo o nosso povo te respeitava, te temia. Enquanto o velho aqui, ninguém ousava fazer nada. Só de olhar na tua cara, de medo do castigo, o inimigo já esfriava. Você que é o titular agora, apesar de ser... Aqui, na capital da dor, você, exilado, do escândalo, da corrupção, da desonra... Não, aí você podia ser menos fascista, ser mais emotivo. Aqui. Aqui. Fica um ataque fascista aí. Da dor, você exilado, do escândalo, da corrupção, da desonra, eu, Carlos, o Inter, o aliancista, o reconciliador, o honesto, o incorruptível, eu, que a mais formosa seara tebana semeei e sem fim. Não, aquele que a mais, a senhora semeia sem fim. Não, semeei e sem fim. Semei e sem fim. Tá. Tem uma pausa. Eu que a mais formosa seara tebana semeei. Eu, que a mais formosa seara tebana semeei, sem fim. Se existe alguém que se põe acima dos deuses, eu acredito. Brinca! Vem aqui, no meu lugar, estudar o caso. Vai ficar sabendo. Vai começar a acreditar. Sinto tua dor no meu peito. Mas... Mas em você. Todos os membros foram recolhidos com decência. Eu peço licença para, apesar de contaminada por tão grande crime... Não, fica lá, depois vem. Fica.
Todos os membros foram recolhidos com decência. Eu peço licença para, apesar de contaminada por tão grande crime, recompor o corpo do meu filho. A gente conquistou, a gente deu um passo. Mas você não acha? Eu vou dar dois passos. Ah? Eu entendo. Eu acho que eu não fiz ainda não, mas não fiz. Não, mas olha, se ela for mais séria, fica mais real, porque a gente vê que ela pode ser dessas mulheres aí que estão aí. Né? Fica mais, fica melhor. Né? Se ela esconder a bebedeira. Se você tiver um treco e você falar com o que tiver a lucidez de chamar que ela pode segurar. É, isso foi ótimo. Ela pode segurar. Um toque, pode e depois, se você falar, visioniza, tomar um solidário depois do ataque fascista, é ótimo. E depois, sabe, são várias. São coisas completamente diferentes. Entendeu? Entendo. Eu adorei. Eu adorei que a senhora ficou muito mais interessante, muito mais acompanhada. Eu gostei. Eu queria muito ver o Ricardo. Esse é o Fred, mas ele nunca apareceu, pelo menos em monólogo. Antes de vir para cá, quando eu cheguei, eu mandei mensagem para uma série passiva, para pedir para voltar a mala, enfim. Aí, ele está escondido, eu achei que ele estava aqui. Aí, uma série disse que ele está fazendo trabalho, né? Vamos saber, né? É. Amanhã tem ensaio? Não, eu vou descansar, eu não posso. Eu estou anêmico, eu estou muito cansado, eu preciso descansar para conseguir fazer isso. Eu peguei de vestibular, ele te inflamou, eu te procurou, eu bom socorro.